Bom, galera, tô aqui no início do vídeo pra avisar pra vocês, mano, se caso vocês quiserem participar de um adesivo desse Guitylon brilhante, hoje ele tá valendo 20 reais, mais ou menos, mas no futuro ele pode estar valendo até 2 mil reais. Você acredita que não? Acompanha esse vídeo até o final, deixa o like que vocês vão entender tudo que eu tô falando, beleza, rapaziada? Pra eu fazer sorteio, eu preciso de vocês deixar 200 likes nesse vídeo, que não é nada pra vocês. Deixa o likezão aí no início desse vídeo, de coração. Se inscreva no canal se caso não tá inscrito, comenta o número aí de 1 a 200, beleza? E antes de comentar, rapaziada, vê o vídeo até o final e ver o que você achou interessante para poder comentar junto com o seu número, beleza, rapaziada? Então é isso aí, mano. Acompanha esse vídeo até o final que tá muito importante. E é isso aí, bora pro vídeo. Galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu vou comentar sobre os últimos investimentos que eu vou fazer sobre os adesivos CRM de 2020. Vai ser um investimento mais graúdo, essa é a realidade, porque são adesivos um pouco mais caros, mas são adesivos que valorizam bastante dentro da Steam, mano. Então, tipo, eu vou tentar, vou arriscar um investimento que não é, tipo, coisa que você vai perder, entendeu? A curto prazo você ainda já consegue lucrar, e a longo prazo você consegue lucrar muito, beleza, rapaziada? Pelo estudo que eu fiz aqui, e vale super a pena investir, e eu vou vender uma coisa que é muito importante pra mim, uma coisa que eu curti bastante, e porque é caro, é uma coisa caro, não é minha faca, pode ficar tranquilo, mas antes de começar esse vídeo, rapaziada, eu queria pedir o apoio de vocês de coração mesmo, pra deixar o like nesse vídeo, pra fortalecer o DN, beleza? Pra gente bater a marca de 17 mil inscritos, a gente tá quase chegando lá, então deixa o likezão, se inscreva no canal se você não tá inscrito, beleza? Pra fortalecer o canal, beleza? Então vamos lá então. Bom, rapaziada, basicamente meu estudo se consiste em que? Em adesivos Tailu, beleza, mano? Os adesivos Tailu é uma coisa muito importante. Eu tenho dois adesivos dourados Tailu, certo? E esses adesivos, rapaziada, eu tava dando uma pesquisada, eu vou mostrar pra vocês aqui que não é mentira, ó. Adesivo Tailu. Todos os adesivos Tailu do mercado da Steam, beleza? Não é CRM, nem nada. Adesivo Tailu, que era adesivo Tailu. Beleza. Vamos procurar adesivo Tailu aqui. Olha, galera, tem duas páginas de adesivo e não tem muitas pessoas, né, que tem esse adesivo Tailu vendendo, entendeu? Tipo assim, tem poucas as unidades. As únicas unidades que tem bastante é o de CRM de 2020, mano. Tanto que tá 50 centavos, né? Mas vamos supor, esse aqui é o normal. O normal, galera, o normal desse aqui, de todos os outros, ó, tá, adesivo Tailu Berlim 2019, normal, 2019, tá R$2,10, entendeu? Se você comprar ele hoje, talvez aqui alguns anos, porque tem muito, mano, não é pra você ver, 70 mil, então o valor que talvez, o investimento talvez nesse adesivo Tailu normal não seria a curto prazo, e sim a longo prazo, certo? Mas agora no meu caso, rapaziada, eu tô querendo investir nos adesivos brilhantes, mano, sabe por quê? Ó, até os holográficos mesmo já é caro, mano. Todos os holográficos que tem aqui de adesivo Berlim. Vamos ver aqui, ó. Holográfico, Kratovic 2019, R$78 de 2019. Kratovic 2019, 94... Ah, não, esse aqui é o brilhante. Que é o brilhante Tailu, certo? Mas tá. O holográfico e o brilhante aqui não se batem bastante, né? Mas olha o holográfico de 2018, rapaziada. Boston 2018, quase R$900. E o brilhante de 2018 tá quase R$2.000, mano, entendeu, velho? Então por isso que eu vou falar pra vocês, vou investir nesse brilhantezinho aí. Eu já comprei, já tem alguns brilhantes. Os holográficos, rapaziada, vale a pena investir? É um adesivo mais barato. E tipo assim, cara, você quer saber a verdade? É um adesivo que vale muito a pena você investir, velho, a curto prazo. Por quê, rapaziada? Vamos lá fazer o último estudo com vocês aqui, ó. Se você vir aqui no mercado da Steam, vou mostrar desde o início, qual que era o valor que ele era vendido no CSGO. Ele era vendido a R$22, mano. R$22, quase R$23. Aí deu uma promoçãozinha, ele caiu para 14, mano. Subiu de novo para 16. E, mano, só foi caindo, se estabilizando, porque tinha muita gente abrindo cápsula, etc. Então tava tendo muitos vendidos por dia, né? Ó, você vê, 15 mil adesivos por dia, o adesivo vai ficando dando aquela caída, entendeu? Mas vocês têm que entender, galera, que quanto menos adesivos no mercado, mais valor que vocês vão ganhar, entendeu? Aí veio a promoção das cápsulas, ele caiu pra muito, mano. Caiu pra R$4, ó. Foi caindo. Tá caindo até agora, mano. Tá caindo até agora. E por isso que esse é o momento de vocês, senhores, investir. Se vocês querem investir nesse adesivo, vale super a pena, mano. Eu investiria também, entendeu? Não vou mentir que eu não investiria, não. Porque é uma coisa maravilhosa pra investir. Mas o meu foco mesmo, rapaziada, é investir no brilhante, mano. O brilhante, cara, sério.
Não tem como não, mano. Não tem como. Esse brilhante aqui, pai, olha o valor dele que ele era no início, mano. R$127, mano. R$127. Isso é agora, né, mano? Daqui uns anos, esse adesivo pode estar valendo R$1.000, R$2.000, entendeu? Então, eu vou comprar bastante adesivo, cara, porque eu quero ver meu inventário crescer. Vamos lá, então, rapaziada. O que eu queria fazer, pra ser sincero com vocês, eu vou pegar e vou vender a minha AWP. Qual que é a AWP? Fogo Selvagem. Vamos copiar ela aqui, vamos ver aqui quanto que ela tá valendo na Steam, né? Mercado da Steam. Então, galera, basicamente, mano, até o adesivo dourado, mano, da Tailu, é um dos primeiros que tem no CSGO, entendeu? Não tem mais adesivos dourados da Tailu. Então, mano, esses dois que eu tenho, eu vou preservar de uma maneira tão importante, porque, ó, pra você ver, ele é o único, mano. Ele é o único que tem. Ele tá caindo bastante valor, né? Porque a rapaziada tá achando que tá caindo, aí diz aí, baixo, por mais baixo, por mais baixo, por aí vai. Olha, tem um holográfico de 2000... Oh, mano, meu Deus, velho. Olha, e pior que tá caro, velho. Tava R$16. Eu tava olhando por R$16 o adesivo brilhante, mano. Tava olhando por R$16. Vamos ver aqui, mano. Eu vou tentar fazer o seguinte, mano. Vou colocar pra comprar, né? E vou colocar meu valor aqui de encomenda, né, mano? Porque eu não sou bobo. R$16. Por isso que eu disse... Mano, aproveitando o final aqui, já peguei bastante stickers aqui. Eu vou mover pra minha unidade de armazenamento de investimento, mano. Eu vou colocar todos os adesivos, entendeu? E aí, eu tinha uns adesivos que holográficos também da Tailu, entendeu? Ele deve estar até por aqui mesmo, porque eu tirei tudo da cápsula que eu tinha lá, entendeu? A cápsula de lá eu tirei tudo, ó. Já tem um aqui já, tá vendo? Vou tirar, vou colocar tudo dentro da cápsula certinho lá, pra gente não se perder, entendeu? Ó, tem mais um aqui. Tem mais um aqui também, entendeu? Deixar tudo organizadinho, mano. Esses adesivos aqui natural, eu tô doando pra vocês lá no meu Instagram. Me segue no meu Instagram lá, que é DNXCSGO, se caso você não me segue. E manda uma print que você deixou like nesse vídeo, comprovando que você deixou like nesse vídeo. E que já é inscrito no canal, mano. Ó, mais um brilhante aqui, tá vendo? Um brilhante que eu até dropei abrindo o case. Já tem vários Tailu aqui. Nossa, tem Tailu demais aqui, ó. Tailu, Tailu, Tailu. Aqui. Ó, minha cápsula de investimento, basicamente, pra vocês verem. Tudo adesivo Tailu. Aqui tem muitos brilhantes. Vamos ver quantos brilhantes eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 adesivos brilhantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, eu tenho 15. 15, 15 brilhantes. Agora que eu vi, tinha um ali embaixo ali. Mas então, basicamente, é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, acompanhe o vídeo aí. Deixa o vídeo bater 200 likes pra fazer um sorteio desse adesivo pra você, beleza? Então, mano, corre aí pra deixar esse like, compartilha pros seus amigos aí. Ficando por aqui, um grande abraço, valeu, falou e fui!